Boa noite, você é audiência do Portal Acenet. Estamos começando nesta sexta-feira, 4 de fevereiro, o Jornal do Acenet com as principais notícias de Oswaldo Cruz e região. Você é bem-vindo, fechando a semana e agradecendo a sua audiência. Estamos pelo nosso canal no YouTube e também no nosso Facebook. Muito obrigado, você que está nos assistindo, de onde quer que você esteja. Nosso WhatsApp está à sua disposição, nosso 3528-7132. 3528-7132 é o nosso WhatsApp para você mandar fotos e vídeos colaborando com o Jornal do Acenet. No ar, edição de hoje do Jornal do Acenet com as seguintes manchetes do dia. Final de semana deve ter mais chuva, o que levou a Defesa Civil a emitir um novo alerta aqui para o estado de São Paulo. A polêmica de uma abordagem de ônibus da Buser, o aplicativo que tem trazido polêmica entre as empresas transportadoras, as autoridades do estado e também usuários. Um dono de um ônibus filmou a ação dos técnicos da Artesp que foram fiscalizar com o carro descaracterizado. Ainda, que história é essa de um desembargador do Amazonas usar uma biblioteca fake de cenário? Você vai ver as imagens. A biblioteca caiu no meio de uma sessão do TJ. Ainda, a Odonto Company alerta a importância de você restaurar os dentes se você tem problema com as cáries, algo que é muito comum, a dica desta sexta-feira. Veja também que caso de Covid entre um aluno vai fechar a escola Moacir Lordelo até a próxima quarta-feira. É a terceira escola fechada em menos de uma semana no retorno das aulas presenciais aqui de Oswaldo Cruz. Quadro da Covid-19 volta a preocupar. A subida no número de casos foi importante de ontem para hoje, 97 novos casos aqui em Oswaldo Cruz. Universitários terão escalonamento para retirada das carteirinhas do transporte este ano, também devido à Covid. E também a entrevista que eu fiz com uma agente da Polícia Civil do Estado de São Paulo, que escreveu um livro em conjunto com o delegado, elencando mais de 50 golpes. Que história é essa? E ainda, a Autoescola Band, seus 50 anos, hoje o Christian vai conversar com a gente, contar a sua história, junto com a Band 50 anos, nossa parceira aqui no Jornal do Acenet, que está no ar. Escritório Nova Era. Conte conosco para auxiliar a administração financeira e de pessoal de sua empresa. Soluções seguras para o crescimento de seu negócio. Com o Escritório Nova Era, você tem análise e planejamento tributário. E mais, contabilidade de micro e pequenas empresas com balanço e demonstrativo de resultado. Entre em contato e agende uma consulta. Rua Hans Klotz, 283. Prepare porque vem mais chuva no final de semana, inclusive que levou a Defesa Civil a emitir um novo alerta aqui para a região de Oswaldo Cruz e também no estado de São Paulo, hein? O sábado aqui em Oswaldo Cruz tem sol, aumento de nuvens pela manhã, pancadas de chuva à tarde e à noite, previstos amanhã 10 milímetros de chuva, 90% de chance para chover, mínima de 21, máxima de 30 graus. Domingo, dia de sol com muitas nuvens durante o dia, períodos de céu nublado, chuva a qualquer hora, 90% de chance para chover domingo, mínima de 22, máxima de 29 graus. O estado determinou aí um novo alerta que, inclusive, a Defesa Civil comunicou todas as regiões para que as pessoas tomem cuidado, porque o boletim realmente chama a atenção.
porque nos últimos dias o solo está encharcado e as pessoas devem tomar cuidado porque os volumes de água devem cair e aí podem trazer problemas de alagamento, deslizamentos, o que tem sido uma característica já há cerca de 10 dias. Então, todo cuidado é pouco. Defesa Civil emitindo alerta, mais uma vez, chuvas para o final de semana. Promoção Tic-Tac do Supermercado Bandeiras, válidas para sábado e domingo, as seguintes ofertas. Feijão Carioca Piscinim Prêmio, pacote de 1 kg, R$ 6,89. Cerveja Bavária 350 ml, R$ 1,89. São ofertas Tic-Tac só sábado e domingo no Supermercado Bandeiras. Participe e concorra todos os dias na promoção Marcas Campeãs, uma explosão de prêmios. São milhares de prêmios na hora, um carro por mês e, ao final, uma casa. Participe, Marcas Campeãs, Supermercado Bandeiras, premiando você, como sempre, é claro. Algumas imagens que vão trazer atenção aqui do nosso internauta. Foi feita uma polêmica lá em Presidente Prudente, depois de uma fiscalização da Artesp a um ônibus de transporte de passageiros. O carro, caso, foi parar na polícia. Essa abordagem foi nesta quinta-feira, na altura da Avenida Joaquim Constantino, na Vila Formosa. Técnicos da Artesp, que é a Agência Reguladora de Transportes do Estado, resolveram abordar o ônibus. Esse veículo, o ônibus, levaria um grupo de passageiros no sistema fretamento colaborativo até São Paulo, através da plataforma digital Buser. É uma plataforma de viagens rodoviárias. Os fiscais disseram à polícia que pararam com a viatura descaracterizada na frente do ônibus para que o veículo não fugisse. Os fiscais pediram a documentação, os motoristas não deram, e aí, no meio da história, apareceu o dono do ônibus, que filmou a ação dos fiscais, dizendo que aquilo era irregular. Veja. Dá uma olhada o procedimento da Artesp. Dá uma olhada aí, tá? Dá uma olhada o procedimento da Artesp. Na contramão, tá? Olha aí, ó. Um carro à paisana, certo? Olha o procedimento do carro da Artesp, certo? Na contramão, um carro totalmente descaracterizado. Esse aqui é o serviço da Artesp, certo? Olha o sistema de trabalho, certo? Olha o sistema de trabalho. Dá uma olhada. Dá uma olhada aí. Carro totalmente descaracterizado. Na contramão, tá o sistema de trabalho da Artesp, certo? Esse é o sistema de trabalho. Olha o sistema. Sistema de trabalho, um veículo totalmente descaracterizado, podendo causar um acidente, entendeu? Com vidro totalmente com isso filme, para-brisa lateral. Olha o sistema de trabalho deles, na contramão. Isso aí, amigão, pode filmar. Filma, pode filmar. O sistema totalmente perfeito de trabalho, tá? Isso aqui é um absurdo, a perseguição, tá? É um absurdo a perseguição. Tá na hora de... Não tem mais cabimento. Tá aí. Sabe quem levou a pior? O dono da empresa de ônibus. Ele foi multado pela Polícia Militar, que apareceu no local. O caso foi entregue à Polícia Civil para um inquérito que vai investigar as circunstâncias do caso. A imagem que viralizou no Brasil hoje foi de um desembargador do Tribunal de Justiça do Amazonas. Ele levou um susto nesta quarta-feira durante uma sessão das câmaras reunidas transmitida por videoconferência. Após se movimentar na cadeira, o desembargador Iedo Simões esbarrou num fundo falso que imitava uma estante repleta de livros e que mantinha atrás de si durante a reunião, que durou cerca de 3 horas. Vamos ver as imagens? A gravação do momento viralizou nas redes sociais e foi compartilhada centenas, milhares de vezes durante a tarde desta quinta-feira. Temos as imagens, Alessandro? Vamos lá. O instante em que o fundo cai pode ser visto de vários ângulos, inclusive. Disponibilizado está no YouTube, está no canal do Tribunal de Justiça do Amazonas e também no canal do OCENET. A queda acontece no minuto 43 da sessão.
Consultado em nota, o desembargador disse que não se trata de um fundo falso, mas sim de um painel que ele escolheu com imagem de livros para poder preservar a intimidade da sua família. É cada história desse Brasil que eu vou te dizer, hein? Mais informações agora vindas de Bauru. Isso mesmo. Um vídeo feito em Bauru nesta quinta-feira circula pelas redes sociais e mostra dois servidores do DAE, que é o Departamento de Água e Esgoto, nadando num buraco aberto pela própria empresa. A obra foi feita para reparo de uma rede de água na rua do Jardim América, na zona sul da cidade, e um dos funcionários aparece sentado dentro do buraco, que está cheio d'água e lama, enquanto o outro colega dá um salto e mergulha no local. Vamos ver o vídeo? O DAE informou com relação ao vídeo que o departamento abriu um processo administrativo disciplinar para apurar o ocorrido. Coisas de Brasil. Vamos para mais informações aqui no nosso Jornal do Ocenet. Você tem problema de cárie, vê o seu dente com aquele pontinho preto e vai empurrando com a barriga, falando isso não é nada, depois eu procuro dentista? Pois é. Por detrás desses pontinhos que a gente muitas vezes tem nos dentes, pode estar escondido um problema muito sério. O Odonto Company, Dr. Gabriel Fernandes, vai falar conosco da importância de você ir regularmente ao dentista e evitar maiores problemas. Você tem medo de doer o seu dente, de você estar com cárie na boca e essa cárie começar a ficar maior e um dia você ter que procurar um dentista, até pode dar um canal ou extrair? Olá, meu nome é Gabriel, seja bem-vindo a mais um vídeo aqui da Odonto Company de Oswaldo Cruz. A cárie dentária é uma situação comum dos pacientes que vêm aqui na clínica fazer avaliação e buscam tratamentos. Por que é uma situação comum? Porque toda evolução de uma cárie se dá a algum problema maior, como por exemplo um canal, como por exemplo até extrair dente. Então a cárie é um tratamento que realmente precisa ser feito num dentista, porque isso pode inclusive prejudicar a sua saúde internamente. Hoje em dia, a tecnologia evoluiu tanto na odontologia que muitas vezes o paciente nem sente dor. Com materiais melhores, com condições melhores clínicas, um bom planejamento e profissionais especializados, a gente consegue ter um excelente tratamento para você. E eu tenho uma boa notícia para você. O tratamento de cárie, ele é eficaz se você vai procurar um profissional no tempo certo. Ah, Gabriel, mas minha cara já está muito grande e o que eu tenho que fazer? Já vai dar algum problema? É justamente agora que você tem que procurar. Mas não se engane que você tem um pontinho pretinho bem no dentinho que você acha que é uma cara bem pequena e não vai dar problema. O que acontece? Você já viu aquela maçã de algum jeito tem só um buraquinho e quando você corta ela tá aquela coisa nojenta por dentro? Por isso que é ótimo você fazer um tratamento de cárie, mesmo que ela seja pequena, porque às vezes pode estar pequenininho, mas lá dentro estar grande. Então procure o seu dentista para fazer um tratamento de restauração dentária e tirar essa cárie aí. Os pacientes me perguntam, o tratamento é demorado? Nós só conseguimos medir isso e falar abertamente com você durante uma avaliação. Quanto mais rápido você procurar um dentista, mais tranquilo vai ser o seu tratamento. Por isso, venha para o Odonto Company de Oswaldo Cruz e faça já a sua avaliação. Aí, Dr. Gabriel, Dr. Roberto, nosso grande abraço, parceiros aqui do Jornal do Ocenet. Toda sexta-feira, dicas para sua saúde bucal. Depois do intervalo, mais um caso de Covid, desta vez na comunidade da Escola Benedito Moacir Lordelo. A escola estará fechada até a quarta-feira que vem. É a terceira escola na primeira semana de aula a ser fechada por causa de Covid-19. Ainda os números que preocupam aqui em Oswaldo Cruz, 97 novos casos de ontem para hoje, os números voltaram a subir. E ainda é hora do alerta contra os golpes
Uma policial civil conversou comigo, ela é coautora de um livro com mais de 50 modalidades de estelionato e ela explica como as pessoas podem se prevenir. É daqui a pouquinho. Para se tornar um bom condutor, é necessário aprender com quem se preocupa com a sua segurança. A Autoescola Band é quem oferece as melhores condições para o seu aprendizado. Afinal, são quase 50 anos habilitando motoristas. Estrutura completa e instrutores altamente capacitados que garantem o seu melhor aprendizado. Habilitações em todas as categorias e a certeza do melhor atendimento. Aulas teóricas e práticas. Venha para a Autoescola Band e prepare-se para ter a sua habilitação. Avenida Presidente Vargas, 563, Oswaldo Cruz. A Clínica Oftalmos de Oswaldo Cruz agora conta com atendimento para exames radiológicos. Qualidade, excelência e segurança nos resultados de ultrassonografia. Atendimentos: doutora Mônica Grion, médica especialista em radiologia. Medicina diagnóstica de qualidade, aliada à tecnologia e atendimento humanizado. Entre em contato e agende seu exame. Clínica Oftalmos, Rua FEB 73, telefone 18-3528-7494. Seja bem-vindo à TM Car Auto Center. Oficina multimarcas, mecânica, troca de óleo, pneus, alinhamento e balanceamento computadorizados, peças e acessórios, equipamentos de última geração, equipe altamente capacitada para cuidar do seu automóvel. TM Car Auto Center, qualidade, segurança e confiança que você merece. Avenida Felipe Carmona, 1355, Oswaldo Cruz. Promoção tic-tac do supermercado Bandeiras, oferta para estes sábado e domingo. Abóbora paulista verde, o quilo R$ 1,49 só. Abóbora paulista verde, o quilo R$ 1,49, oferta para estes sábado e domingo no supermercado Bandeiras. Aproveite e peça seu cupom, participe e concorra todos os dias cadastrando esse cupom na promoção Marcas Campeãs. São milhares de prêmios na hora. Também um carro por mês e uma casa no final. Explosão de prêmios na promoção Marcas Campeãs do supermercado Bandeiras. Bom, vamos ao quadro da Covid-19 aqui em Oswaldo Cruz. O município confirmou de ontem para hoje 97 novos casos da doença. O total subiu para 6.824. Óbitos estacionaram em 125, recuperados 6.489. Há hoje 210 pacientes transmitindo a Covid, houve uma subida devido também ao aumento de casos. Estão, portanto, em isolamento domiciliar. Suspeitos foram para 210, descartados são 4.822. Santa Casa informa que 2 dos leitos de enfermaria oferecidos estão ocupados, todos com pacientes de Oswaldo Cruz. Você percebe que aumentam os casos, aumentam as internações. Até ontem, todos os dias da semana, ninguém internado por Covid na enfermaria aqui da Santa Casa. Hoje já são 2 pacientes aqui de Oswaldo Cruz. Dos 10 leitos de UTI, 10 estão ocupados. 1 paciente de Oswaldo Cruz, 1 de Salmorão, 1 de Flórida Paulista, 2 de Adamantina, 1 de Cândido Mota, 1 de Santa Cruz do Rio Pardo e 3 de Assis. Vacinômetro aponta que Oswaldo Cruz já aplicou 68.657 doses de vacina contra a Covid, 28.687 em primeira dose, 25.975 em segunda dose, 13.995 em terceira dose. Hoje foram aplicadas no município 151 doses de vacina contra a Covid, uma pessoa tomou adulta primeira dose, 37 crianças receberam a vacina pela primeira vez, 5 pessoas receberam a segunda dose e 120 em terceira dose. Amanhã tem dia C de vacinação contra a Covid, das 8 da manhã às 2 da tarde, centro de pediatria, como explicou ontem a Adriana Nobus. É importante você levar o seu filho para vacinar, o alvo, principalmente crianças de 5 a 11 anos, mas se você tem direito à vacina, é adulto, acima de 11 anos, vá também para vacinação, centro de pediatria, ao lado da Igreja Congregação Cristã do Brasil.
Não esqueça de levar o cartão do SUS e o seu CPF para poder receber a vacina ou o seu filho receber a vacina. Combinado? E a terceira escola será fechada, aliás, já está fechada na primeira semana de volta às aulas presenciais aqui em Oswaldo Cruz. No final da tarde, a Secretaria de Educação anunciou que a escola Benedito Moacir Lordelo Filho, uma EMEI, uma escola de educação infantil, está fechada de hoje até a próxima quarta-feira. Serão retomadas atividades na quinta-feira, porque houve um caso de Covid-19. A Secretaria novamente pede a compreensão de todos. Foram fechados nesta semana a creche Aeco Sasaki na Vila São José e ontem anunciado o fechamento da creche Holanda Zocatelli Benito no bairro Mário Covas. É grave, portanto, a situação da Covid-19 aqui na região de Oswaldo Cruz. Números altos nesta sexta-feira para nós fecharmos a semana. Mais informações aqui para sua sexta-feira. Nós teremos agora o calendário de entrega de carteirinhas de universitários feito de uma maneira escalonada, também devido à pandemia. A Secretaria de Educação informou que quem precisa do ônibus de graça para as faculdades em Adamantina, Tupã e Presidente Prudente pode começar a buscar a carteirinha a partir da próxima semana, então a partir da terça-feira. Dia 8, vão receber as carteirinhas quem estuda em Adamantina. Dia 9, estudantes das faculdades e escolas de Tupã. E quem viaja para Presidente Prudente vai retirar a carteirinha no dia 10 de fevereiro. O horário para você retirar a carteirinha na Secretaria de Educação é das 8 da manhã às 4 da tarde. É golpe em cima de golpe. Nós conversamos com a gente Natália Siqueira. Ela escreveu um livro junto com o delegado Alessandro Gonçalves Barreiro. O livro É Bom Demais para Ser Verdade elenca mais de 50 tipos de estelionato que são praticados principalmente pela internet e pelo celular. Veja quais são esses golpes e como se prevenir. Na nossa região aqui, né, aí você é de Oswaldo Cruz, né, aqui tudo meio perto, a gente sabe que tem muitas vítimas de golpe no WhatsApp, né? Então, o do WhatsApp, ele tem o meio por sequestro, que ele pode acontecer de duas formas. Através de um golpe que a gente chama de SIM swap, o criminoso ele tem acesso aos seus dados aí, através de banco de dados, que a gente vê que sempre tem vazamento, né? Ele liga numa operadora diferente da sua. Gil, você tem um número da Claro. E o criminoso se passa por você, com seus dados em mãos, e liga para Vivo, e fala que quer fazer a portabilidade, por exemplo, do número. E por uma falha da operadora, nessa verificação da identidade da pessoa, ela faz a portabilidade. Então você perde o seu número, ele sequestra o seu número para o chip dele. Então aí o que ele faz? Ele já pega o celular lá e já entra no seu WhatsApp com o seu número. Se você não tem aquele duplo fator de autenticação, pede dinheiro, inventa um monte de histórias passando por você. Uma outra forma que ele tem para entrar no seu WhatsApp é através da engenharia social. É quando esse criminoso, ele inventa algo, ele cria uma história, arruma uma maneira de você passar um dado para ele. Quando você vai acessar o seu WhatsApp no computador ou em outro aparelho, não chega uma mensagem do WhatsApp no seu celular com código de verificação para você poder acessar? Então, ele tenta arrumar uma história para fazer com que você passe esse número para ele. Ele pega seu número, manda uma mensagem para você se passando por um atendente da OLX. A gente viu que o senhor publicou um carro aqui na nossa plataforma, é o SMS do WhatsApp, que ele está abrindo ali naquele computador que é o seu número. Então, você fornecendo esse dado para ele, ele acessa o seu WhatsApp. E tem a forma também que está sendo muito comum, que é a forma do perfil fake. E nesse caso, ele não vai sequestrar o seu número. O que ele faz? Ele pega uma foto sua, né, através aí do seu número de WhatsApp, se você não tem uma proteção de privacidade ativada, ou do seu Instagram, do seu Facebook, ele pega uma foto sua, com o número que ele adquire, não é o seu número, você não perde acesso ao número. Aí ele cria uma conta lá no WhatsApp com a sua foto, e através ele tem esse vazamento de dados, aí ele sabe quem é sua mãe, ele tem o telefone da sua mãe, da sua irmã, do seu irmão, e ele entra em contato com essas pessoas e fala: oi, aqui é o Gil, eu troquei de número, marca meu número aí.
Aí vem aquela história, nossa, eu tô precisando fazer uma transferência e minha conta do banco tá bloqueada e eu Esse preciso é bem desse comum, né? dinheiro. É, eu preciso desse dinheiro agora, né? É, esse de WhatsApp tá sendo muito comum. E o golpe do cartão, né? Que normalmente o alvo maior do golpe do cartão são idosos, né? Então eles estudam, né? Ligam para aquele idoso e falam, olha, aqui é da central do banco, né? E clonaram o seu cartão, então fazendo uma compra aí, falam um valor expressivo, sabe? No seu cartão. Então, para sua proteção, nós vamos enviar aí um funcionário, um motoboy aqui, um funcionário do banco, para estar recolhendo o seu cartão para a gente bloquear. Aí ele fala assim, corta o seu cartão, mas não corta aí o chip, nem a trilha atrás, e a gente já está enviando um funcionário aí do banco aí até a sua casa. E ele pede a senha desse cartão. E a vítima passa, que normalmente é idoso, ele passa a senha. E aí chega esse falso funcionário do banco até a casa, pega esse cartão com a senha em mãos, ele já vem até com as maquininhas, né? Então, eles já vão passando ali na maquininha, débito, crédito, faz aquele estrago na conta da vítima. Isso também está sendo muito comum. Os idosos são as principais vítimas dessas questões aí de WhatsApp e também golpe do cartão? É, do WhatsApp não são as principais, mas são vítimas também, né? Porque começando a utilizar a tecnologia, às vezes não faz uma confirmação, alguma coisa. Mas do golpe do cartão principalmente, né? Porque eles assustam, né? Nossa, estão usando o meu cartão, acham que é a central do banco mesmo, entrando em contato com eles, são os alvos mais fáceis para esse tipo de golpe. O do cartão é o idoso. Me diga uma coisa, como que a gente pode se prevenir disso? Então, quanto ao WhatsApp, né, é importante habilitar a verificação em duas etapas do WhatsApp. Tem um passo a passo no livro aí, mas você pode achar tutorial na internet, você habilitar isso. Você nunca, nunca, em hipótese nenhuma, fazer transferência de valores quando solicitado por mensagem. Né? Tá muito na dúvida? Pô, liga, faz uma chamada de vídeo para aquela pessoa. Ah, ele vai inventar história, eu não posso atender, não sei o que. Então, ó, quando você conseguir me atender chamada de vídeo, a gente conversa. Para você ver com quem você está falando. E instruir, né? Por exemplo, você foi vítima de um golpe desse, você está sabendo que alguém está usando a sua foto no WhatsApp? Informe toda a sua família. Informe todos os seus contatos por todas as plataformas. Fala para a família, ó, estão se passando por mim no WhatsApp. Né? Põe lá no status, avisa. Dá um jeito de avisar as pessoas. Instruir, né, principalmente os idosos, quanto ao golpe do cartão, a desconfiarem quando recebem ligações falando que é do banco, tentar conversar com o banco através dos canais oficiais ou ir até a agência, se desconfiar de algum problema para bloquear o cartão. Nunca aceitar que um motoboy, um funcionário, o banco não manda funcionário até sua casa para receber um cartão, para pegar um cartão e nunca solicita sua senha. Então, é bom você sentar com a sua família, com seus amigos, principalmente os idosos da sua família, e instruir isso, né? Olha, o banco, ele não liga pedindo sua senha. A entrevista completa com a Natália, você acompanha lá no nosso portal Acenet, também no nosso canal no YouTube. É uma entrevista muito esclarecedora, vale a pena você acompanhar. Depois do intervalo, Band Autoescola 50 anos. Quem é o Christian e a história dele com a principal autoescola aqui de Oswaldo Cruz é depois do intervalo. Laboratório Bioexato em Oswaldo Cruz, onde você faz exames rápidos para Covid e influenza. Área exclusiva para a coleta desses exames. E em uma hora, você já tem os resultados à disposição. Laboratório Bioexato. Unidade de Oswaldo Cruz. Conforto e segurança para diagnósticos rápidos e precisos. Responsável técnica, doutora Cláudia Regina Mesquita Martins. Agende seu exame, 18-99740-5929. Emerson, corretora de seguros. Conheça nosso financiamento de veículos e saia de carro novo. Aqui você faz seguro de autos, motos e caminhão. Proteja quem você mais ama com nossos seguros de vida. E com o seguro empresarial, você garante o melhor para a sua empresa. Confie em quem tem as melhores opções para você. Venha para a Emerson, corretora de seguros, Oswaldo Cruz. Quem
Quem quer o melhor implante, escolhe a Odonto Company, porque aqui só tem especialista. Só vem! Eu fiz meu implante com quem mais entende do assunto. Só vem! Usamos tecnologia de ponta e materiais importados. Só vem! Meu tratamento foi rápido e sem dor. Só vem! Mais de 10 milhões de pessoas são clientes da Odonto Company. E você, tá esperando o quê? Comece já o seu tratamento. Só vem! Promoção tic-tac do final de semana no supermercado Bandeiras. Aproveite! Sábado e domingo tem coxão duro bovino, quilo a R$ 36,90 e filé de peito de frango, quilo a R$ 14,90. Aproveite, porque é só sábado e domingo lá no supermercado Bandeiras. Participe e concorra todos os dias na promoção Marcas Campeãs. Cadastre o seu cupom fiscal. Tem uma casa ao final da campanha, um carro por mês e milhares de prêmios na hora. Uma explosão de prêmios, Marcas Campeãs, supermercado Bandeiras. Nós estamos acompanhando aí os personagens e as pessoas que fizeram a história dos 50 anos da Autoescola Band. Nosso amigo Moisés está trazendo conosco aqui os personagens que ajudaram a construir essa história de sucesso aqui em Oswaldo Cruz. Hoje você vai ver a história de um garoto que entrou com pouco mais de 16 anos na autoescola para limpar os carros. E hoje é um profissional do Ministério Público Federal na cidade, no estado de Santa Catarina. É o Christian, o nosso convidado desta sexta-feira. Veja. Bom, meu nome é Christian Fernandes, minha história com a Autoescola Band começou em 1994, eu tinha 16 anos, conheci a dona Neide por causa da lanchonete, passei na lanchonete perguntando se de repente ela precisava de alguém para trabalhar, ela comentou comigo que o esposo dela talvez ia precisar de alguém para trabalhar na autoescola. E aí ele falou, eu estou precisando de um rapaz aqui para ajudar na parte administrativa da autoescola, na parte da secretaria, venha aqui trabalhar com a gente, eu aceitei. Em 96, completei 18 anos, tirei habilitação aqui. Em 97, surgiu um curso de instrutor em Adamantina. O seu Moisés me incentivou, falou, vai fazer o curso, né? Vamos trabalhar com isso aí, vamos trabalhar com um instrutor de autoescola, vai ser bom para você. E nessa época foi bem na transição ali da chegada do novo Código de Trânsito, 97. Com a chegada do novo código, triplicou o número de pessoas buscando tirar habilitação categoria profissional, categoria C, D e E. Comecei a trabalhar como instrutor já com 18 para 19 anos. Dava a categoria B, A de moto e categoria C também. Em 98, acho que a Autoescola Band talvez foi a maior autoescola ou uma das maiores autoescolas do Brasil em termos de estrutura de veículos. Assim. Nós tínhamos duas carretas Scania, tínhamos um ônibus, dois caminhões, categoria C. Eu dava aula em 14 municípios aqui na região da Alta Paulista. Dava aula na categoria C, né? E também Oswaldo Cruz eu dava aula na categoria B e na categoria A de moto. Quando eu completei 21 anos, comecei a dar algumas aulas de categoria D também e fui trabalhando como instrutor até 2002, que foi quando eu resolvi fazer faculdade fora, né? Aí eu fui para o Paraná e aí essa minha experiência profissional como instrutor de autoescola ela se encerrou ali em 2002. Para todos nós, assim, na autoescola, ele sempre foi muito paizão, de dar orientação, de bons conselhos, também de pegar no pé, né? De fazer a gente também dar o nosso melhor. E eu considero ele um visionário. Né? Criar uma estrutura tão grande e ceder esse corpo técnico e os veículos para mais de 60 cidades, como foi na época, né? É um feito de um homem visionário, né? Um homem que acreditou no sonho dele e sempre primou muito pela qualidade do ensino, de formar realmente bons motoristas, não fazer apenas os alunos passarem nos exames práticos, mas fazer a formação mesmo como um excelente condutor. Então eu acho que até por isso que a Autoescola Band existe há 50 anos. Durante todo esse período que a Autoescola Band atua no mercado, tantos outros municípios também necessita e utiliza o trabalho da Autoescola Band. Porque se não fosse a expertise dos instrutores, a qualidade do ensino e também a qualidade dos veículos que são colocados para
na aprendizagem dos alunos, né, essa história, ela com certeza, ela teria sido antecipada, né? Então, o seu Moisés, assim, é um exemplo de como pessoa, como empresário, como administrador. Trago muitas lições de vida, assim, muitos conselhos da época que eu fui instrutor aqui, que eu convivi com o seu Moisés, com a dona Neide. E eu tenho certeza que todos os demais instrutores e funcionários da Band que passaram por aqui, com certeza guarda ótimas lembranças, ótimos conselhos, né? Às vezes eu encontro alguns alunos que eu dei aula. Então, assim, essa empresa que pode se chamar praticamente como família, que era assim que todos nós tratávamos uns aos outros, né? A tradição e a qualidade da Autoescola Band, ela está tão impregnada na cultura do Oswaldo Cruzense, que eu acho que muita gente ainda vem tirar a habilitação aqui na Autoescola Band por conta dessa fama, dessa tradição, dessa qualidade. Foi absorvida também pela comunidade, né? Parabéns, Christian. Parabéns a toda a equipe da Autoescola Band. Parabéns a todos aqueles que, de alguma maneira, contribuíram para essa grande história de sucesso, 50 anos da Band aqui em Oswaldo Cruz. Assim estamos encerrando o Jornal do Ocenet desta sexta-feira, agradecendo a sua audiência. Voltaremos na próxima segunda, às 7 da noite. Excelente final de semana, se cuide. A Covid está por aí. Vem chuva no final de semana. Segunda a gente se vê 7 da noite no YouTube e no nosso Facebook. Tchau!